Quer uma ajuda? Eu acho que precisa de um número maior. Querida, não precisa de um número maior. Vem cá. Deixa eu te ensinar um truque. Encolhe a barriga. Prende o fôlego. Isso, querida. Assim, aperta tudo. Isso. Encolhe, me ajuda. Não desiste, você consegue. Encolhe isso tudo. Como é que ficou? Não dá pra respirar.